Agora sim. Tudo bom? Tudo bom e você? Tudo bem. Tá tudo bem aí as coisas Estamos agora? indo. Tá indo. Ah, estamos indo, né? Uma correria danada. Então, hoje eu saí só pra cortar o cabelo. E tava precisando. Eu nem cabelo cortei, ó, tá enorme, ó. Ah, é? Casa É de ruim? ferreiro, espeta de pau. É meio ruim, grande, né? Esse calor também. Aqui tá frio, como tá aí? Ah, de tarde fez calor, né? Agora tá frio um pouco. Você mora em São Paulo? Não, eu moro em São Paulo. São Paulo. Eu sou de Ribeirão Você Preto. mora onde? Ribeirão Preto. Aí é quente pra chuchu. Muito. Agora Aí é sim. muito quente. De noite esfria um pouquinho, né? Agora tá chegando o inverno, né? Isso. Eu fiz um casamento, é Ribeirão Preto, não é? São José do Rio Preto. Ribeirão. Ah, Ribeirão não, foi em São José do Rio Preto, que é quente também. É bem quente. Onde tem o pinguim? É em São José do Rio Preto ou é Ribeirão Preto? Eu Não, sempre aqui. confundo. É aqui. Ah, tá. É Ribeirão. Oi, Lani. Ó, primeiro eu queria te Fala. agradecer o convite por ter aceito. Imagina. Obrigadão. E me conta aí, o que você tá achando da volta do No Limite? Tá uma loucura. Tá uma loucura mesmo. Ah, assim, eu não sei por quê, mas 21 anos depois, assim, a coisa ainda tá, sabe? Achei que já ia ter acabado há muito tempo essa coisa da fama. Não acho que é fama, mas eu acho que é você marcar as pessoas de uma forma boa. Não é fama, fama, sabe? Aquela coisa de ficar. Não, não é. Porque eu continuei minha vida muito normal. Criei minhas filhas. Eu me propus a criar elas de uma forma melhor. Eu poderia ter até ficado mais na TV, mas eu preferi ficar com elas, ter uma criação melhor. E Travou, hein? voltou. E como que chegou O teu travou. o meu travou? O teu travou. Você parou, ficou travado. Agora voltou? Voltou, voltou. Voltou. Você também Voltou. tá normal. E como que chegou No Limite para você? Você fez inscrição, né? Como não ouvi? Como que chegou o No Limite para você? Você chegou a fazer Participar? inscrição? É. Não, fiz Não? inscrição. Não. Na verdade, eu fui convidada. Eu estava trabalhando e uma repórter interna, acho que a Cris, estava fazendo as unhas e viu minha mãe. Minha mãe parecia um coelho serelepe, para lá e para cá. Aí ela perguntou para ela se ela não toparia participar de um programa novo. Ela falou: ah, eu estou tão ocupada. A minha filha acabou agora, chama ela, porque a gente trabalhava juntas, né? Mesmo salão, durante anos. Aí ela pegou, me chamou e começou: ah, então, é um programa novo, vai ser assim, você vai passar um pouco de fome. Você vai passar um pouco de. Vai ficar 30 dias longe de casa. Foi explicando assim por alto, né? Ah, beleza, né? Falei, ah, tô dentro. Viajar, né? Curtir, ter férias, marido, papagaio, periquito, cachorro, filho, vambora. Resolvi ir. Mas, assim, na verdade, a gente não tinha noção muito do que é. Não tinha noção nenhuma, na verdade, do que é, né? Tanto que quando eu cheguei lá, eu olhei para minha equipe, assim, os seis que estavam comigo, né? Os cinco. Se vocês quiserem me mandar embora daqui 3 dias, pode me mandar, porque eu não vou conseguir ficar aqui. Porque as dunas são muito altas e afunda muito. E com o peso, se afunda mais ainda. Pois não é que eu fui indo e acabei superando uma coisa, superando outra e fiquei. Passava fome, né? Frio, né? Muita.
Muito. Muita fome. Ah, o Vai, né? pessoal entrando bonitinho. É. Vai mandando, pode mandar Fala, tema também, né? Rosana, beijo. Ah, Piquiá, minha prima. Olha, Tá lá na olha. Bahia, cara. Nossa. Vocês gravaram, era no Ceará também? Igual. Foi no Ceará, onde está sendo agora gravado o outro. Nossa. O mesmo lugar, Mesmo a mesma lugar, né? locação. Nossa. Mesmo lugar. Só Muito que bonito lá. Lá é lindo, lindo. Lá é muito bonito. era o Zeca, né, que apresentava, né? O Zeca Camargo. Era o Zeca. Falei com ele hoje até. Legal. Nós conversamos hoje que ele tem umas duas camisetas do No Limite e ele autografou e pediu para mim autografar para ser leiloado em benefício de uma creche que ele ajuda. Aí ele pediu se eu podia autografar também. Falei, ah, vamos embora, por que não? Se é pro bem, tô dentro, vamos embora. Nossa. É E isso. o que você lembra das provas assim? Era bem Ah, muita coisa. complicada. Não dá para você esquecer facilmente, Antônio. É uma coisa que te marca muito. É muito forte, sabe? A vivência é muito forte. As provas eram muito marcantes, sabe? Teve mil coisas que você nunca mais vai esquecer na vida. Nunca mais. Você Marcou lembra muito. a pior coisa que aconteceu lá? Ah, qual delas? Teve várias. Em relação Teve a várias. comida, assim, comer coisa Não estranha. tinha comida, na verdade, né? A gente ganhava uma caixa com 300 calorias por pessoa, né? E um sachêzinho de mel. Era o que tinha, assim, para você realmente era 300 calorias. Eu perdi 12 quilos e meio em 26 dias, acho. É bem puxado, é bem puxado mesmo. Aí o Pior que o. pessoal reclama no BBB da Xepa, né, cara? Eu queria ver. Queria ver eles lá no. Juro que eu queria ver. Eu queria ver esse pessoal passar fome, que nem a gente passou. Fome mesmo, de um estômago conversar com o outro, assim, os estômagos roncavam, cara. E era dias sem foto, sem comer. Quantos dias assim Era passava? assim, eles davam a caixa, né, no primeiro dia, né? Aí que a cronologia funcionava assim, cada 3 dias era um domingo para vocês. Então, primeiro dia, a prova valia comida. Segundo dia, a prova que era portal. Terceiro dia, a prova que não valia nada. Por exemplo, achar uma caixa vazia, só para te cansar mesmo, né? Te deixar mais no limite da paciência e outras coisinhas. E não ter comida, entendeu? E você tem que sobreviver com aquilo. Aí nós achamos muito coco, que achamos um coqueiro anão. E o coqueiro anão você tem que levantar a palha para tirar coco dele, né? Ele é tão pequeno que você levanta as palhas para tirar coco. E nós achamos uma plantação do lado, que devia ser uma fazenda de coco, que a gente não tinha noção. E fomos lá tirar coco. Tiramos uma bacia, que foi de uma das primeiras provas que a gente fez. Nós tiramos essa bacia de coco, levamos para o acampamento. No outro dia, quando a gente foi buscar mais coco, quando nós voltamos, tinham pegado todos os Nossa. cocos. Falaram, puseram uma lei na entrada do nosso acampamento, assim, é estritamente proibido beber água de coco, comer coco, assar coco. Nossa. Puseram, assim, os 10 mandamentos contra o coco. Então, não podia, não tinha o que fazer, né? Que eu acho que a nutricionista deu uma bloqueada, porque o coco tem muita gordura e começou realmente da diarreia, né? Então ela cortou o coco mesmo. Cortou. E foi muito engraçado, porque aí nós passamos fome mesmo. Porque a água do coco tem muito mineral, ela segura bem, né, a fome. Nossa, aí nós passamos fome, cara. Muita fome. Nossa, Fome imagina. de doer mesmo. E não tem o que pegar para comer lá, entendeu? Não tem assim. Você. Que era uma área restrita, tinha lugares que a gente não podia entrar. Que era em torno de uma fazenda, então não tinha o que fazer, cara. E era punk, né? Era difícil demais. As pessoas acham que aquilo era um passeio, e depois a Não gente era. saía pro hotel e comia. Não, não é. Não é. Ó, Você anda por dia 20 quilômetros.
Tem uma pergunta aqui do Jorge Luiz Brasil, eu vou ler para você aqui o que ele falou. Ele é da revista Minha Novela. Ó, sua vida foi mais emblemática da história dos reality show no Brasil. Tudo aparentemente estava contra você, mas venceu com glória. No que essa experiência mudou sua autoestima? Eu acho assim, as pessoas acham que depois do programa que mudou minha vida. Não, eu sempre busquei muito crescimento espiritual. Eu sempre fui muito espiritualizada, eu sempre busquei muito isso. Então, eu não foi lá que eu aprendi. Eu já fui para lá sabendo de tudo isso. Então, eu acho assim, quando você está sob pressão e sob um perrengue, como a gente ficou, a fome, saudade de casa, não saber como que ia ser, você externa o que você tem de melhor e de pior, né? E eu consegui externar o que eu tinha de melhor, o lado mãezona, de cuidar dos outros, de ficar. Eu fui eu mesma. Quem me conhece, sabe como eu sou, acabou sabendo que era eu mesma ali, entendeu? E é isso, não tem aumentou a autoestima, baixou a autoestima, não. Eu saí do programa 6 meses depois, eu tive uma depressão ferrada. Fiquei 5 anos em tratamento. Não foi por causa do programa. A minha depressão veio depois de 10 anos da morte do meu pai. E, na verdade, eu fiquei segurando, né, o luto, porque minha mãe ficou muito mal, minha irmã tinha 12 anos na época, e eu segurei o luto para cuidar delas, né? Que nem minhas filhas falam, você sempre põe os outros na frente. E é um jeito de ser, não é que você se anula por causa dos outros. Mas eu não consigo parar e simplesmente. Não cuidar, deixar de lado e vou pensar em mim, entendeu? É um instinto meu, não adianta. Olha, o pessoal tá falando que tá assistindo no Limite 1, acho que tá passando no Multishow, não é? Tá no Multishow, é. Que legal. Tá A bu passando. boneca namoradeira. É o nome dela aqui no Instagram. Ah, Paulo, tem Marco. compressão. Entrando aí a galera. Não, era. Tá Eu lembro entrando, que preciso. na época do programa eu tinha 10 anos. Eu lembro que eu assistia um pedaço, mas era muito perrengue se vocês. Passava lá. Você era Eu uma acho. criança. Era uma criança. Você era uma criança. Você tinha a idade da minha filha, Olha. a mais velha. Ela tinha 9 anos. E ela tá revendo agora? Tá deixando ela. Então, ela não tá no Brasil. Ela casou o ano passado e foi embora. O marido mora em Londres. Ele é brasileiro também. Mas ela tá morando em Londres já há 1 ano e meio, quase que eu não vejo. Só vê assim, né, Sheila? Nossa, ontem eu fiquei mal. Você fica, não tem como não ficar. Saudade. A gente nunca ficou longe assim, entendeu? Primeira vez que a gente tá ficando assim, tanto tempo. Ficava, ela sempre gostou de viajar, ela sempre viajou tudo. Ela foi para Europa, fez mochilão, tudo. Mas assim, vai e volta, né? Foi, ficou 40 dias, voltou. Foi, ficou 15 dias, voltou. E voltava. E com grana dela, trabalhando, juntando, fazendo, super responsável. As duas, nesse ponto, valeu a pena ter cuidado das duas. Imagina na época para ela ter ficado sozinha, né? 30, É, 11 na de verdade, você. ficaram com o pai, né? Porque eu não fiz sozinha, fiz com o pai, então o pai cuida. Tem uma O pergunta pai. Hã? do Bruno Macedo, 23. Lani, sobre uma matéria ridícula do programa Pânico, mostrando que você estava na pior. É, o povo Então, faz matéria. essa matéria, além de ridícula. Eu não sei porque ainda continua no ar, porque o cara foi até mandado embora da Jovem Pan na época, né? Ele saiu, ele teve que se retirar. Ele me levou para um lugar, uma comunidade paupérrima, paupérrima. Tipo, ele invadiu.
e começou a filmar, começou a falar coisas. Eu fiquei assim, estagnada, eu não tinha reação. Ele falava, eu falava, Eu fiquei, sabe, fiquei mal. Porque além dele, me usou as pessoas que estavam lá. Isso não se faz. Isso para mim é uma imprensa imunda, isso, sabe? Isso é o tipo de coisa que não pode acontecer, sabe? E eu fiquei assim muito passada com a história e eu não sei por que que isso ainda fica vinculado. Eu acho péssimo, sabe? Como Péssimo. tinha que tirar do ar, né? Nossa. Ah, tem. Eu acho que a responsabilidade de tirar do ar é do YouTube, você entendeu? O senhor Google, eles têm que tirar do ar, sim. Eu acho que tem mais é que tirar do ar. Porque além de mostrar uma situação ridícula, né? Ele usando as pessoas que moravam ali, pessoas sem condições, alguns, eu percebi claramente que não tinham discernimento de pensamento nenhum, sabe? Pessoas com problemas, realmente, usar essas pessoas para fazer isso é ridículo, sabe? Mas como eu estava. Me pegou assim, logo no começo, né? Aí depois disso eu comecei a selecionar as coisas, comecei a ver pauta antes, porque eu era totalmente leiga, eu não sabia como funcionava. Não é que nem agora que as pessoas têm noção, você entendeu, Matani? É diferente, eu não tinha noção nenhuma em relação a isso. Eu era crua, realmente crua. Hoje em dia, não. Na minha época não tinha nem rede social, cara. Nem tinha direito. Não tinha, você entendeu? Agora, hoje em dia, tem rede social, você tem informação, você tem uma série de coisas. Eu nunca tinha ido numa televisão, por exemplo. Minto, eu fui no programa da Hebe, a fofa. Eu fui uma vez no programa dela, uma graça. É que ela ia no, do lado do salão que eu trabalhava, né? Que a amiga dela, Helena Mutim, e ela falou: Ai, vocês não querem ir no meu programa um dia? Fala com a Helena que ela junta uma van, todo mundo vai para lá, vamos todo mundo. Aí nós vamos fazer uma farra. Foi uma farra mesmo. Foi muito gostoso. Ela é muito gente boa. A Hebe era maravilhosa, né? Nossa, não tinha. Ela era muito gente boa. Nossa, era uma figura, uma figura. Era o jeitinho dela mesmo. Aquele jeito dela era ela e, sabe, o jeito de falar, o jeito de. Era ela todinha. Figura Imagino, despachada, ótima. na época você participou, além dela, participou de mais programas, né? Além da Globo, né? Você aparecia. Quem, eu? É. Você foi Ah, convidada já sim. alguma. Para vários programas. É normal. Todo mundo que sai de qualquer reality é convidado para fazer vários. Vai em todos os programas, né? Praticamente. Todos, todos, todos. Ó, Normal. Ah, até hoje. Até hoje, agora vou. Amanhã mesmo eu vou estar na Fátima de manhã. É. Não vou perder, Vou não. Vou estar na assistir. Fátima bem mais. Vou assistir. Pode deixar. Ó, a Rose Moto falou que assistia No Limite, adorava. Superação que define. Ela falou: superação que define. É o que define, né? Ó. Morgana falou que se você não pensa em virar influencer, Eu acho que aproveitar a não, onda. não sei. Não sei disse influencer. Depende muito da linha que seguir. Eu, se for seguir, eu queria seguir uma outra linha. Não de moda, não de influenciar as pessoas com moda, com jeito, não. Mas eu acho que de esclarecimento sobre coisas realmente importantes, política. Outra coisa que interessa muito, as pessoas são leigas muitas vezes, depressão, né? Muitas vezes estão sofrendo com aquilo, não sabem o porquê. Então, acho que tem outras linhas para seguir. A digital influencer tem muita gente, meninas novas, ligadas em arte. Eu gosto de moda, acho ótimo, mas, assim, não é o meu foco. Acho que existem certos valores que você adquire que você não vai perder mais. Sabe, eu estou com 56 anos, eu não tenho mais 25 anos e não vou voltar a ter. Então, você foca em coisas que realmente vão fazer trazer valores às pessoas, né? Eu acho que é o que interessa. E, você lembra o que você sentiu na hora que ganhou? Na hora que você viu? Consegui Você é ganhar, demais. cheguei no final. Então, não, pior que não. A Pipa tinha caído nas falésias, ela tinha machucado, torceu o pé, estava preocupada com ela.
Eu acho que isso as pessoas nunca vão entender. Você não tem noção do que está rolando aqui fora. Essa é a verdade. A gente não tinha a mínima noção. Quem entra agora ou entrou nos próximos já foi preparado sabendo que ia rolar alguma coisa. Mas a gente não tinha noção, foi o primeiro. Existiu o Survivor, mas para TV fechada. Quem tinha TV fechada naquela época? Pouca Meia gente. dúzia de pessoas no Brasil. Então, Verdade. é isso. É aquele tipo de coisa que eu falo que as pessoas não entendem muito. Ah, mas você não tem noção. Foi o primeiro. Entendam isso, sabe? Você passou fome muita. Passamos perrengue? Muito. Até brinquei com o André Marques no Instagram dele esses dias. Ele falou assim: quem quer vir pra cá? Eu mandei pra ele: eu adoro passar um perrengue. Falei pra ele: adoro passar um perrengue. É isso, não é? Não existe uma fórmula para você falar: ah, você fez isso e ganhou. Ah, você. Não. A gente era muito cru e não tinha noção do que era, né? Essa é a verdade. Tanto que voltou e é um sucesso, né? Acho que vai ser um sucesso essa volta, Eu né? acho, também acho. Não só acho, como tenho certeza, porque tá todo mundo na pandemia, todo mundo fechado, todo mundo restrito. Então, assim, as pessoas criticam, falam, como eu vi falando. Quando terminou Big Brother agora no Instagram, todo mundo comentando assim: nossa, que decepção! Fizeram a audiência 101, fizeram não sei o quê, fizeram. Falei, gente, as pessoas estão passando por uma pandemia e não aprenderam nada. A não ser criticar, a não ser falar mal, a não ser. Acorda! A vida mudou! Ei! Olha o que a gente está passando! Para, né? Se auto rever como ser humano, pelo amor de Deus! Tá na hora. Passou Para da sim, hora. pensa Sim. para e reflita, né, o que muda alguma coisa, né, na pessoa, né? Tem que mudar, né, esse As pessoas rumo. têm que mudar, Martoni, porque assim, Martoni, por quê? Como você pode só ser crítico, criticar uma coisa que está acontecendo, mas você não percebe as pessoas que estão ali? Ah, elas foram lá para te entreter. Não, elas passaram por situações difíceis. Elas tiveram que superar coisas difíceis. Ah, mas para ganhar dinheiro. Gente, para com isso. O dinheiro não é o principal. Te garanto que se você pegar de quando eles entraram, o olhar deles, de quando eles entraram na casa e o olhar de quando saíram, não eram as mesmas pessoas. Elas mudaram. Muda Você assim, entendeu? muda, né? Porque ali eles tiveram várias reflexões, ali eles tiveram várias. Isso é interessante. Mas eu não sei o que acontece com o ser humano, tem preguiça de pensar, cara. Sabe? Abre a boca e vomita nos outros o que pensa. Ai, que horror. Ai. Não, para, analisa, vê, presta atenção. Para de julgar só, sabe? Se autoanalisa, é você que está falando tanto mal, será que não é reflexo do que você pensa, do que você é, que você externa para as pessoas? Né? É verdade. E você chegou a assistir esse Big Brother? Ah, claro que eu assisti. Não tinha, vou ficar dentro de casa É. com o Big Brother. Fora que uma coisa que me chamou muita atenção nesse Big Brother, assim, a simplicidade, né, da Juliette, os questionamentos do Lucas, como é mais fácil as pessoas anularem as pessoas quando elas não as entendem, né? É justamente disso que eu estou te falando. O ser humano tem preguiça de pensar, né? Não vem se a pessoa está precisando de alguma coisa, né? Ao contrário, ah, já anula, ele está dando PT, está dando problema, tira do ar. E não é isso, né? Ah, muitas vezes a pessoa precisa só de uma palavra, de uma pessoa que apoia, de uma palavra de acalento, né? Não jogar a pessoa no lixo, né? É. O que a Carol com o K fez com ele, não.
Então, ela estava bem descompensada, né? Tava. Vamos na real. Sim, ela pôs para fora aquilo que eu te falei: pessoa sob pressão externa, o que tem de melhor e o que tem de pior. Infelizmente, ela pôs para fora o que ela tinha de pior, né? Ela tinha aquilo. Ah, o bom disso foi que ela se reconheceu, buscou ajuda e está fazendo um belo de um tratamento para isso. Está se autoanalisando, está revendo. Porque é aquela situação, no primeiro No Limite, eu falava isso para as pessoas. Gente, isso aqui a gente vai acabar daqui uns 20, 30 dias, né? Foi o prazo mais ou menos que falaram para a gente, um mês, né? Eu falei, você imagina numa guerra que você não sabe quando vai terminar. Você não sabe nem se você vai ter o que comer. Desculpa. Ele despencou. Tranquilo. Acontece. Eu mexi a perna, ele caiu, tadinho. Caiu. Então, aí eu falo pro pessoal, falava pro pessoal, você imagina, lá você não tinha, numa guerra você não sabe quando as coisas vão passar, como vão acabar, né? Aqui a gente sabe, é uma coisa controlada, não é? Então, você imagina, quando você fica numa coisa restrita, como as pessoas colocam para fora o que tem de bom e de ruim? Não adianta, vem para fora. E não adianta você querer disfarçar. Você criar um personagem, querer fazer, não. Vem para fora. Uma das coisas que ela falou que me chamou muita atenção, a Carol, ela falou assim: eu não queria nunca que fizessem isso com um filho meu, o que ela fez com o Lucas. Então, quando você se posiciona na forma de se coloca no perrengue de outra pessoa, no que a outra pessoa passa, você pensa duas vezes para fazer. Né? Se você se E eu coloca acho na que posição das pessoas. ela quer mudar, né? Ela quer mudar esse Ah, jeito espero dela, que né? sim. Ela tem tudo para mudar. Ela não precisa ser assim, né? Eu acho que é uma das coisas que nós temos, aquela tal história que eu estava te falando. A gente não pode ter preguiça de pensar, né? De ler, pensar, de pesquisar, de ver. Hoje em dia tem rede social. Você toca, você pesquisa um livro, você pesquisa, você tem tudo na mão, cara. É só querer, sabe? É só querer. Eu acho que cultura é uma coisa que você pode aprender que não, nunca vai ser demais. Conhecer nunca vai ser demais. Fala Bela tem no Instagram, até uma coisa eu acompanho, ele adoro todo dia. Aí ele é bom também. Ele tem conhecer, não, conhecimento não ocupa espaço, né? Eu acho bem interessante. Sabe? E ele conta de um jeito, ele é fantástico, ele conta de um jeito muito bacana. Entra depois e vê dele, é muito legal. Aí eu falo dela, além de um ator, diretor, né? Ele é ser humano incrível também. Uma pessoa linda. Ó, É um serzinho o pessoal tá mandando coração aqui. Marcelo, lindo. É, eu tô vendo. Marcela. E Marcelo? é Ah, Marcela Marcela. Freitas. Aí entrou aqui. Tem o Marcelo, Marcelo e Mar... Tem dois. E naquela época, na sua, quando você participou, teve algum participante assim que vocês rejeitou? Eu não lembro disso. Vocês Algum não. participante que eu É que vocês não gostavam. não é que não gostava, mas assim. É aquilo que eu te falei, a gente criou uma turma, a nossa equipe, uma turma muito unida. Tinha as diferenças, né? Como tudo, eu falo que é que nem casamento, né? Cada um vem de uma criação, até ter a adaptação de todo mundo é complicado. Mas eu acho assim, o que realmente pegou, as diferenças de idade que tinha, né? Que tinha de 20 anos até 51 anos. A forma de pensar de cada um era diferente, né? Cada um vinha de uma região do país, costumes diferentes, jeitos diferentes. Isso tudo acumulado numa pressão de prova, falta de comida, de tudo. Ah, virou uma coisa, né? Todo mundo com estresse, cada hora um explodiu um pouco. Aí eu levei aquele livrinho, Minutos de Sabedoria, né?
Eu comecei quando a gente tentava para comer a canequinha de água, Nossa, que era água com muito uns bom. pedacinhos de legumes só. Eu passava de mão em mão para cada um ler, né? Esse livrinho. Aí a pessoa virava 3 vezes, abria. Geralmente era um tapa na cara. Toda vez que abria, era todo mundo. É, e chegou num ponto que nós fomos participar da, acho que do primeiro ou do segundo portal. E a Juliana virou para a moça que entrevistava a gente antes de qualquer coisa, falou assim: ai, a Elaine, se a Elaine sair, ela tem que deixar o livrinho. Eu achei muito engraçado. É, porque virou um apoio emocional aqui, né? Querendo ou não, virou. Dá um ânimo para ele, para vocês. Sim, fazia todo mundo parar, pensar antes de fazer Fazer. porcaria. É, mas é Teve? mesmo. Ajuda. Vocês mantêm contato ainda hoje? Até hoje? Temos um grupo, somos em 7 no grupo. Amizade, amizade mesmo. É, mas é só os De. que era do seu grupo, né? Não, Tem não é. qualquer um. É assim. Olha, a Ilka foi a primeira que saiu, tá no grupo. O Thiago saiu com o Wanderson, os dois estão no grupo. Legal. André saiu com a Juliana, estão no grupo. Eu e a Pipa ficamos na final, estamos no grupo. Então não é porque saiu primeiro ou por último ou outro. Não. Ficou quem teve afinidade um com o outro mesmo. Os outros não quiseram entrar ou não fizeram questão. Nós 7 ficamos amicíssimos. Ah, isso Até é muito amigos até legal, né? hoje. Ó, tem Gostou isso? uma pergunta aqui, eu vou pôr o óculos pra ler, senão. Em quem você mais pensava, refletia para manter o foco na hora das provas? A Marcela perguntou. Em quem eu mais pensava? É, e refletia para manter o foco na hora das provas. Minhas filhas. Mais Não tem importante. como. Minhas filhas. Opa! Aliás, feliz Dia das Mães, né? Foi Ah, ontem, né? obrigada, Matoni. Ó, tem uma pergunta Obrigada. da Jamile também. Elaine, você tinha muito tempo livre quando não estava em gravação? Quando vocês não gravavam? Então, a gente só. As provas, né? Eles chamavam a gente andava numa faixa de 20 km por dia. Nossa. Que tinha a prova, além das provas que valiam, tipo, eles mandavam a gente ir de um ponto ao outro, né? E fazer. Então, tipo assim, do acampamento até a água era 1,5 km, e de volta 3 km. Do acampamento, do nosso, né? Que era mais longe do que o do sol. Do nosso acampamento pro portal eram 8 km. 8 e 8, 16, né? E geralmente quando faziam provas, dependendo de onde ia ser a prova, você andava lá mais uns 4 km, mais ou menos. E era prova É, não na era areia. tanto. Na areia, né? Prova na areia. Areia. Nossa. Imagina a Areia. dificuldade de pisar, né? Que é. Imagina, eu quase virei uma pá de tanto cavar. De tanto Imagina. cavar, a gente cavava direto. Ó, falou que linda, Marcela. Obrigado, Mar. Ó, a gente tá chegando ao fim, então. Queria já te agradecer o convite de novo. Se você quiser deixar algum recado pro pessoal aí, tá voltando a te acompanhar, né? Tá te acompanhando. Ah, o pessoal tá. É, eu vou deixar meu Instagram, elaine.c.melo, né? E eu continuo trabalhando como cabeleireira, não deixei minha profissão. Eu já Legal. ouvi hoje assim, é muito engraçado. Eu já ouvi hoje assim, nossa, ela nem procurou melhorar de vida. Eu falo, gente, os meus valores eram outros. Eu fui cuidar das minhas filhas, eu fui cuidar da minha vida. Não tinha o intuito de virar uma estrela de televisão, de. Para mim era muito mais importante, Martoni, cuidar das minhas filhas, que elas eram crianças, né? A minha caçula tinha 3 anos, sabe? E a minha experiência que eu tive de vida
Eu tive um amigo que perdeu a filha com 16 anos, por falta de muitas vezes atenção, né? É, trabalha-se muito e não se tem tempo para filho, né? Se dá de tudo, mas não se dá o principal, né? O afeto. E eu perdi também, depois dessa menina, nós perdemos também mais uma pessoa, né? Mas perdeu o filho também de uma forma muito triste. Afogamento e 4 anos de idade. Não foi por falta de atenção nem nada, mas aconteceu. Mas assim, isso me deixou muito mexida, né? Então, eu queria muito participar da vida delas. Eu parei de trabalhar uma época no salão, fiquei 5 anos praticamente trabalhando perto de casa, numa imobiliária com uma amiga, para ficar perto, sabe? Isso passa, cara, isso passa. É, elas não, elas vão ter essa idade uma vez só, entendeu? O amor que você pode dar, você dá uma vez, você não consegue resgatar depois. Então, a atenção que eu pude dar, tá perto, apesar de tão longe que eu fiquei quando eu fui no limite. Minha pequena, a primeira coisa que ela falou no telefone, mãe, você tá bem? Ela tinha 3 anos. Uma criança de 3 anos falou, mãe, você tá bem? A preocupação que ela não tinha, né? Então, eu acho que são valores, cada um tem os seus. É isso. Antes de terminar, eu vou tirar uma foto nossa. Um print. Tira. Eu só vou desativar os comentários só pra não aparecer, galera. Vamos lá. Peraí. Aí. Mais um pra salvar. Olá. Foi. Ó, tem uma última pergunta Valeu. aqui, deixa eu ver. Da Jamile. É verdade que o humor ficava muito alterado por conta da fome? O Imagino que humor? o humor. Ah, fica 10 dias só tomando líquido, praticamente. Depois você me conta. Não, não tinha o que comer, gente. Vocês não estão entendendo. Nós fomos, quando teve o banquete do olho de cabra, o cé, eu comi aquele cérebro de bode, estava cozido, Nossa. temperadinho. Eu comi com um prazer enorme. Eu adoro comer, então para mim é um prazer enorme aquilo. Mas o olho de cabra é uma coisa aflitiva de se ver mesmo. Mas comi também. Ó. Não tem mal. Brigadão, viu? Obrigada, Matuí. Ó, amanhã então na Fátima, assistam ela, hein? Não percam, galera. Isso. Sigam ela aqui no Instagram dela também. Ei, vamos lá. Vamos lá. Tchau. Tchau, Matheus. Obrigada. Obrigadão.